Olá meus amados brothers, tudo bem com vocês? Espero que sim. Seja bem-vindo a mais um vídeo neste canal e o vídeo de hoje, gente, nós vamos fazer uma deliciosa receita, gente, isso aí. Então vai ter receitas hoje aqui no nosso canal e a receita de hoje, gente, é um pão de frocão, gente. Então vou falar aqui algumas coisas deles que vai interessar muito vocês. É um pão aí muito bom para a sua saúde, não contém glúten, tá? Gente, e é muito melhor, vocês não vão acreditar, parem de se enganar. Melhor do que a tapioca, gente, isso aí, tá? É uma coisa aí sem glúten, porque eu vou dar uma explicação aqui rápida aí para vocês. A tapioca, gente, ela é retirada ali do do amido ali da, da mandioca, tá? Então, ela contém muito mais carboidrato do que o frocão, tá? Então, procure aí um, um produto aí de qualidade, orgânico, tá bom? Sem glúten, frocão, ele estão assim, ó, excelente, gente, principalmente para quem tem diabetes. É um excelente produto aí, tá bom? Uma excelente notícia. É muito bom para vocês aí. Eu estou consumindo, eu também contém diabetes. Bom, eu fiz o meu teste, né? O que vocês têm que fazer? Vou dar a dica a vocês. Cada um se adapta de uma forma. Então vocês vê a sua sua glicemia, ver se tá ali normalizada ali, principalmente pela manhã. Então vocês vão verificar e come, né? Ali um pedaço ali do seu pãozinho, tudo certinho ali. E depois daqui um, uma hora e meia, duas horas, vocês vão lá e mede de novo. Aí vocês vão ver, né, se elevou muito a sua taxa de açúcar no sangue. Aí você vai tirar sua dúvida, tá bom? Mas para mim tá sendo uma, uma excelente opção aí. Então para isso se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e compartilhe, gente. Não esqueça de compartilhar. Este vídeo para chegar nas pessoas aí que não sabem disso, tá bom? Para você estar ajudando aí muita gente aí e diz... para o dedo no like. Então, Marquinhos Maranjos, chega demais, conversa mar mais de longa né? Vamos receitar! Então, meus amados, vamos dar início aqui a nossa receitinha que é o nosso delicioso pão de frocão na frigideira, gente. Isso aí. Então, para quem não sabe, o nosso pão de frocão é muito bom para quem está fazendo aí dietas, dependendo dos ingredientes que você colocar, tá? Tem muitas coisas aqui, se vocês quiserem, pode estar substituindo, mas todos os nossos ingredientes aqui que eu vou fazer é saudável, gente. Então, para quem não sabe, o frocão, tem gente que a vez se engana, é muito melhor do que a tapioca, gente, pode acreditar. Porque a tapioca é feito que retirado do amido da mandioca, gente. Então a mandioca tem mais carboidrato do que o frocão tá? O frocão não tem glúten. Então é um, uma excelente comida aí para até mesmo para quem tem diabetes, tá? Eu sou aí, eu também tenho esse problema aí de diabetes. Então o flocão é excelente Então uma boa pedida aí Então peço aí Vim trazer isso para vocês Sei que tem muita gente aí necessitando Precisando aí a vezes nem sabe tá? Então compartilhe esse vídeo para o máximo de pessoas Que vocês puderem, tá bom? Para as pessoas aí ter uma vida saudável Pessoas que querem comer um pãozinho E vocês vão ver como é que é fácil Então para a nossa receitinha Vocês vão ver aqui ó eu tenho uma xícara de frocão, ó. Frocão é assim, ó. É um froco mesmo. Minha mão tá limpa e tá, gente? Ó, então vou colocar aqui. Muito fácil essa receitinha, tá, gente? E agora eu tenho aqui 100 ml de água, gente. Isso aqui. E o que eu vou fazer? Vou colocar aqui ó, no nosso frocão esse 100 ml e vamos misturar bem, mexer para quê? Para o no, nosso frocão ficar hidratado, gente. Ó, mexe bastante. Então, gente, fiquei mexendo aqui mais ou menos aqui uns dois minutinhos, tá? E o ponto aqui. Foi excelente, gente. ó O ponto é esse aqui, ó. Ela tem que ficar assim meio úmida, tá? Molhadinha Que às vezes depende de farinha para farinha aqui do, do frocão, tá? Às vezes você vê que tá muito seca, aí vocês coloquem mais um pinguinho de água, mais uma colherzinha, tá? A minha aqui deu certinho, ó. Tá umidazinha. E agora nós vamos deixar aqui esse frocão descansar. Mais ou menos uns 5 minutos, tá? Vou deixar ele aqui hidratando. Volto já aí com vocês. Então, gente, nossa farinha já está hidratada aqui por 5 minutos, tá? Uma excelente farinha. Tem fibras, gordura, proteínas. Excelente, tá? Então agora eu vou adicionar aqui dois ovos. Verifica seus ovos, tá? Dois ovos médios, tá, gente? Na que você bater, você dar uma verificada os meus ovos tá bem fresquinho a gente ó dois ovos que que agora nós vamos fazer agora nós vamos misturar aqui ele ó assim, desse jeito mesmo tá fica assim mesmo bem homogêneo assim ó fica excelente gente ó agora já misturamos aqui bem aqui todos os produtos, né? Agora nós vamos colocar aqui, ó, pitada de sal, tá? Lembrando que sal é a gosto, tá, gente? É essa misturinha aqui, gente. Você pode fazer aqui muitas coisas, tá? Eu vou fazer desse jeito aqui para ficar bem mais saudável, tá? Vocês pode fazer ela recheada, botar uma camada e botar banana. Aí quando você bota a primeira camada, bota só banana, depois joga por cima, né? O bota banana picadinha aqui dentro. Se você quiser também pode colocar aqui picadinha aqui mussarela, tá? Você pode botar queijo parmesão, tá bom? Mas eu não vou Colocar não, gente. Vou fazer assim, bem saudável. Uma, uma excelente refeição para quem tem diabetes, tá, gente? Então compartilhe. E agora vou colocar aqui uma colherzinha de café Tá? de fermento para bolo. E aí nós vamos mexer aqui, envolver aqui a nossa massa, ó. E agora vamos lá pro fogão Então, gente, ó Minha frigideirinha é um pouquinho velhinha Mas eu adoro ela, tá? Que ela não agarra Eu untei aqui com um pouco de manteiga, tá? Agora vamos jogar a nossa massa Tá? Essa medida aqui é certinho, tá? Então, gente, agora, ó Vou colocar a tampa e colocar no fogo. Ah, a tampa tá aqui, tá? Gente? Colocar no fogo. que minha tampa é de vidro, tá? Pra vocês não estão vendo. Ó, colocar no fogo mais baixo possível, tá? Mais baixo que você puder, tá bom? Ficar aproximadamente aí uns 5 minutinhos, tá, gente? E varia de fogo para fogo. Então, gente, ó. Passaram os cinco minutinhos. Qual é o ponto para vocês verem, ó? Bem fácil, gente. Vocês vêm aqui, ó. Viu que começou a ficar firminho? Então você já sabe. E as bordas já ficando moreninhas Ó, tá firminho, já é hora de virar. O que, que eu vou fazer? Eu vou com o auxílio aqui de um prato, vou virar e já vou trazer aqui para vocês. Olha, gente, acabei de virar aqui. Ficou lindo, gente, ó. Crocante, agora vou empratar para vocês verem. Então, gente, ó, já empratei aqui. Olha que coisa. Tá saindo fumaça ainda um pouquinho, né, filho? Isso aí, pessoal. Deve ó. estar uma delícia. cortar aqui. Só para vocês verem aqui um... um pedaço, ver como é que ficou. Tá? Minha mão tá limpa, higienizada. Tá saindo fumaça, né, filho? Isso, pessoal. Olha, gente. Olhem isso, ó Douradinho do outro lado também, ó Ó, como é que ficou desse lado E do outro, ó Com essa casquinha Então ficou assim, ó Esse delicioso pão Eu já estou aqui com água na boca, tá? Então, gente É um pão aí muito saudável, tá? principalmente aí para vocês aí, quem tem aí diabetes, quer fazer uma dieta excelente, gente. Então, dica boa, dica compartilhada mais uma receitinha aí do nosso canal Marange Family, tá bom? Então, queria pedir muito obrigado aí a Deus, a vocês. E, gente, não esqueça de dar o like, tá, gente? Muita gente esquecendo de dar o like para ajudar o nosso canal a crescer, tá bom? E compartilha aí essa receitinha aí que tem muita gente precisando aí dessa, dessa dica aí, essa receita maravilhosa, tá bom? Então, um abraço para todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, família Marenje. Tchau! Minha filhinha